Muita gente gosta de café no Brasil, né? E a minha mãe é viciada em café. E o café aqui nos Estados Unidos é conhecido por não ser lá grandes coisas comparado com o que a gente está acostumado aí no Brasil. Então, eu vou mostrar para vocês, se eu conseguir abrir essa embalagem com uma mão, um café que eu trouxe de Porto Rico, que é muito bom, tá? Dá dica para vocês aí que é esse aqui, ó. Café Molido Boriquim. A gente vai experimentar ele aqui, mãe. Vamos ver como é que é. Curiosidade, para quem nunca viu ainda, os filtros de café dos Estados Unidos, eles são planos assim. Aí você bota tipo um copinho, não é um funil. Então, vamos fazer um cafezinho. Eu tomo meu café sem açúcar, que nem o meu pai. Mas café com leite eu tomo com açúcar, olha que loucura. Uma coisa curiosa, Porto Rico. Eu fui lá, vocês encontram esse café na internet, tá? E eu esperava uma praia de areia, muito bonita, e na verdade Porto Rico é cercado de rochas, né? São praias rochosas. Então não foi tão legal. Aí eu tive um amigo meu que foi para as ilhas locais, aí sim é mais bonito. Outra dica de café, e vocês podem comprar na internet isso. Esse aqui, eu não tô fazendo propaganda não, cara, é que eu sei que tem um monte de gente que gosta de café. É a única coisa que presta no McDonald's. Ah, tem gente que vai dizer, ah, mas as fritas, eu odeio as fritas. Esse café, mãe, lembra? Você é viciada, vou te mandar mais. É bem gostoso. São duas coisas que eu gosto. Eu tô fazendo. Americano é viciado em café, mas o café deles é muito ruim, cara. É fraco, parece um chá, assim, uma lavagem. É horrível. Vamos ver como é que é esse aqui de Porto Rico. Boriquen. Eu não sei nem como pronuncia isso. Vamos ver. Posso dizer que, assim, o aroma não é lá grande coisa, tá? Vamos ver, a coloração não muito bem clara, tá? Tem uma olhada aí. Minha casa é uma bagunça, gente, desculpa. Coloração bem clara, assim. Vamos ver como é que eu gosto agora, né? Começou de café, mas pode assim, internet. Que falta de perda de tempo, né? Você assistindo esse vídeo, acontece. Agora de ângulo aí. Que a propósito, aqui vendem nos Estados Unidos café pilão por 10 dólares. Eu paguei esse cafezinho de nada, pequenininho, 10 dólares lá em Porto Rico. Então vamos fazer o prova aqui direitinho, com a câmera virada para frente. Café aquele de Porto Rico. Olha, o sabor é muito bom. Eu acho que tem que usar um pouquinho mais de café do que eu botei, mas é muito bom. Apesar de não ter o aroma. Assim, maravilhoso e tal, mas o gosto é bom. Fica a dica, tá, mãe? Mas o café é bom pra você aí que eu vou levar. Então, assim, café. É, quando eu cheguei aqui, Starbucks pra mim não era nem café. Vou lá fora na sacada. Então, não era nem café. Caiu uma tempestade hoje aqui, tô na sacada aqui. Agora eu tô morando num lugar mais alto, é mais legal, tem uma visão mais legal. Então, Starbucks pra mim não era nem café. Por quê? Porque é um milkshake de café. Mas aí eu aprendi uma coisa. Se você sabe pedir o seu café lá, você consegue tomar um café praticamente igual no Brasil. Tem em São Paulo, tem no Rio, Starbucks, mas na maioria das partes do Brasil não tem. Tá chegando aí. Então, assim, o lance é você saber pedir. Aí você tem que fazer aqueles pedidos tri complicados. Ah, eu quero um latte com um shot mais de café, sem açúcar, extra quente. Aí vira o café com leite que a gente toma aí no Brasil. Quando vocês forem pedir Starbucks, dá pra pedir, tá? Essa é a primeira coisa. Mas no geral, o café aqui é muito ruim, cara, muito ruim. Café da manhã é assim, ó, tipo um chá pra gente, que é muito aguado. Eles botam um pouquinho de pó assim e um balde d'água, que eles tomam bebido assim, tipo, e frio, cara. O café deles é frio, é muito ruim. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que aqui nos Estados Unidos, você tem os lugares onde você pode pedir café que não é o Starbucks. Que são as cafeterias onde você vai ter um barista. Aí você consegue tomar um café mais decente. Mas no geral, eu acho o café nos Estados Unidos muito ruim. Eu acho que o café do Starbucks vira commodity, né? É cômodo e commodity não é cômodo, tá? São as duas coisas, commodity e cômodo. Porque você vai lá, depois que você aprende sua receita, você vai lá, pede. Mas não é a mesma coisa que aquele café do Brasil, o café das padocas de São Paulo. Então essa é a minha opinião.
Eu tomo café do Starbucks, eu sou meio que viciado até, porque é o to-go option, né? É o lugar que você sempre vai, em inglês. Mas eu sinto falta do café do Brasil. Às vezes, quando eu posso, eu faço meu café com leite integral, porque no Starbucks eles usam leite semi-desnatado, blá, blá, blá. E você, o que você acha? Você gosta de Starbucks? Você que já viajou, você já viu a diferença? Café na Itália. Até na Itália, cara, que tem o melhor café do mundo. Eu e a mãe, a gente tinha que pedir pros caras. Caldo, no freddo, que era pra pedir quente, não frio. Então, e aí? O que você acha do café do Starbucks? O que você acha do café fora do Brasil? Principalmente aqui nos Estados Unidos e na Europa. Beijo.